Olá, Manuel. Posso chegar? Aqui dentro. E então, como estamos? Ó, ainda falta terminar mais uma imagem, seu Vidal, mas é coisa rápida, coisa de mais uma noite só, tá? Vem lá, Manuel, não vá atrasar o serviço. A mercadoria tem que estar em Paraty em uma semana. Meu emissário vai zarpar para a Inglaterra. Depois só Deus sabe quando teremos outra oportunidade. Oh, confia em mim, seu Vidal. Mais uma noite só, viu? Mais uma noite. Mais uma noite. Eu escuto isto há três noites. É que eu tive uns imprevistos aí. Imprevisto chamado inércia, não é, Manuel? Seus faiscadores fazem um bom trabalho, hein, seu Vidal? Todo dia o senhor traz um bom punhado de ouro. E faiscadores o quê, Manuel? Não tem um minerador trabalhando para mim, não. Ah, se o senhor não tem homem lá na lavra, como é que o senhor arranja tanto ouro assim? Há uma data, que é o dia 16 de julho de 1696. Esse dia foi feita a descoberta do primeiro veio importante de ouro em Minas Gerais, na cidade de Mariana. Se a gente for acompanhar a cronologia da descoberta, nós vamos ter em 1696 Mariana, 1698 Ouro Preto. E Ouro Preto está apenas a 13 quilômetros de distância de Mariana. E logo depois, Sabará, em 1700. Quando nós dizemos descoberta do ouro, a primeira observação que tem que ser feita é que este ouro é, antes e acima de tudo, dinheiro. Quer dizer, não está se descobrindo açúcar, não está se descobrindo couro, não está se descobrindo café, está se descobrindo dinheiro. Este ouro, ele sai da terra com dinheiro. Ele não é uma mercadoria, é diferente do açúcar. O açúcar sai do Brasil como mercadoria, isto é, para eu fazer dinheiro com a cana-de-açúcar, eu preciso transformar a cana em açúcar e vender este açúcar para um comerciante. O ouro que brota da terra, em Minas Gerais, nesse momento, é o chamado ouro virgem ou ouro bruto. Ele não precisa passar por qualquer processo de beneficiamento. O máximo que se vai fazer é soprar para tirar as impurezas, porque ele já vem com um grau de pureza muito elevado. É ouro que vai variar de 19 a 23,5 quilates, tomando-se aqui como base o nível máximo de 24 quilates. Quer dizer, o melhor ouro é o de ouro preto, ele tem 24 quilates. Quando eu ouvi falar das minas de ouro no Brasil, ainda estava em Portugal, no Minho. Mal tinha trabalho, mal tinha o que comer. Então peguei tudo que tinha, que não era muita coisa, e mudei-me cá para estas terras. Isto foi lá pelos idos de 1707. Meu plano era minerar e fazer fortuna. Então tudo correu como planejado. Coisa nenhuma, Manuel. Assim como eu tive esta ideia, um mundo de gente também teve. Você precisava ver, era todo dia gente chegando de Portugal e de outras partes deste Brasil. Todo mundo querendo disputar as lavras, muitas vezes na violência. Mas o problema mesmo foram os paulistas. Paulistas? Por quê? Foram eles que descobriram o ouro e se achavam os donos da região. Não queriam dividir a fortuna com ninguém. Quando viram aquele mundaréu de gente chegando, se revoltaram. E como todo mundo sabe, os paulistas são os bandidos, uma gente facínora e libertina que não obedece a ninguém. Os emboabas, que era como os paulistas chamavam os que chegavam de fora, sofreram com as maiores maldades e humilhações. Ué, sofreram e ficaram quietos? Não, um dia cansaram de tantas ofensas e liquidaram os paulistas mais abusados, lá para os lados do Arraial Novo do Rio das Mortes. Depois disso não houve jeito, era morte dos dois lados. O achamento de ouro no final do século XVII trazia para a América Portuguesa uma, no mínimo, uma grande novidade: a interiorização da colonização, a conquista ou ocupação efetiva desse interland da colônia. A colonização vinha se fazendo praticamente numa faixa litorânea que não excedia aí a 100 quilômetros.
Agora temos um achamento de ouro que se dá a 400 quilômetros a partir do litoral, numa região inóspita, numa região que não havia nenhum processo de colonização. E por isso mesmo, né, o afluxo indiscriminado de pessoas é a realidade com que se depara nesse final do século XVII e início do XVIII. A descoberta do ouro em Minas Gerais atraiu levas enormes de portugueses, a ponto de, por volta de 1715, 1720, a coroa já começar a produzir uma legislação tentando restringir a transferência de população de Portugal, principalmente do norte de Portugal, para Minas Gerais, porque o reino estava ficando despovoado. A demografia portuguesa ela tem uma característica muito curiosa. A população vinha crescendo até 1700, uma taxa pequena, mas vinha crescendo. Quando chega em 1700, a população portuguesa começa a decrescer a uma taxa de 0,2% ao ano. A população portuguesa diminui até 1730. E por quê? Porque Portugal sofre um dreno demográfico. E essas pessoas estão participando da corrida do ouro. Em termos comparativos, é só lembrar, quer dizer, uma população que no máximo chegava a 200 mil pessoas em 1700, que vai assistir a chegada de milhares de pessoas por ano, podemos colocar aí, além dos portugueses que estão chegando, o aumento do número da importação de escravos, então, além da população portuguesa, uma população africana, o que vai fazer com que em muito poucos anos a população da colônia não só dobre, mas decuplique, aumente 10 vezes o seu tamanho em muito pouco tempo. Quando vi que a coisa não ia terminar bem, desisti de minerar e pensei o seguinte: a mim não interessa quem vai ganhar esta briga, se paulista ou emboaba, seja quem for, vai precisar de comida e de mantimentos. E foi assim que eu fiz a minha vida, fornecendo e abastecendo para toda a região dos moradores do local. Entendi. Então vem daí sua fortuna. Não diria que tenho uma fortuna. Eu estou bem de vida, é verdade, e o que tenho consegui com o comércio e com o trabalho das minhas negras, não posso me esquecer. Os tabuleiros das negras são mais ricos que as bateias dos negros, Manuel. Quem eram essas negras de tabuleiro? A maior parte delas eram escravas. Elas viviam o que a gente chama de um serviço por jornal, ou seja, elas trabalhavam durante a semana e, no final da semana, iam até o seu senhor e acertavam, né, um dinheiro, geralmente combinado previamente. Isso significava que se ela vendesse mais do que ela combinou com o senhor, ela podia ficar com essa diferença, e vice-versa. Ela precisava trabalhar muito para poder conseguir o que o senhor estabelecia. Se ela conhecia uma autonomia, ela também corria o risco de não conseguir reunir recursos suficientes para pagar ao senhor. E, né, diante de uma situação como essa, ela enfrentava o risco do castigo, o risco da punição, que não eram, evidentemente, punições leves, né? Isso acaba empurrando muitas dessas mulheres para práticas ilícitas. Uma delas, a prática da prostituição. Muitas dessas mulheres complementam o jornal, complementam o recurso prometido para o senhor através da venda dos seus corpos. Elas eram capazes, né, de, nos momentos em que a população circundava o seu tabuleiro, no momento que ela chegava nas minas, no momento em que ela participava, por exemplo, dos batuques, ela era capaz de, através da venda dos seus produtos, congregar essa população dispersa. Portanto, o tabuleiro equilibra muito mais do que esses gêneros, né? O tabuleiro equilibra o bolo, equilibra a cachaça, equilibra o tabaco, equilibra, né, essa alegria, mas ele equilibra do outro lado também um perigo social e um perigo político que essas negras são capazes de articular nessa circulação que elas faziam no território. Por falar nas minhas negras, já era hora destas raparigas terem chegado. Elas estão vindo pra cá, é? A Inácia vem também? A Inácia também. Mas nem adianta se animar.
Você já deitou com a Inácia mais vezes do que tínhamos combinado. Seus serviços não só já estão pagos, como agora você é quem me deve. Seu Vidal. Seu Vidal, eu não consigo resistir àquela negra. A gente sabe que um engenho colonial, ele demandava um número, por exemplo, de cerca de 300 até 400 escravos para montar um único engenho. Então, logicamente, era uma sociedade onde esse capital estava muito concentrado na mão de poucas pessoas. Na região mineradora, a gente sabe hoje, por estudos demográficos, que a maior parte das pessoas tinham de 1 a 3 escravos. Então, não era uma sociedade miserável, mas era uma sociedade onde esse capital estava mais dissolvido, né, por uma quantidade maior de pessoas, mas que, por sua vez, não eram muito ricas. É preciso considerar que a exploração aurífera não gerou grandes riquezas do ponto de vista pessoal. Esses indivíduos, diferentemente do que acontece em outras partes do Império, não evidenciaram uma riqueza e, por isso, né, é o que já foi chamado essa região de um falso Fausto, né, porque, na realidade, ela não congrega ali pessoas que tenham se enriquecido, ao contrário do que encontramos, por exemplo, na região da exploração da cana-de-açúcar no nordeste da colônia. Maria Foguete, Joana Grande, finalmente. Ué, cadê a Inácia? Não vê, não? Sossega o facho, homem. Esquece a Inácia e faz o seu serviço. Só isto, Foguete. Está me parecendo pouco, hein? Joana Grande, 4/8 de ouro. Muito bem. Agora, Foguete, você só fez a metade do seu jornal. Então já sabe, amanhã vai ter que compensar ou então vai entrar na chibata, rapariga. Inácia, até que enfim. Já estava pensando em mandar alguém lhe buscar. Não faz uma maldade dessa, seu Vidal. Eu só estava trabalhando. Vamos, deixa-me ver se este teu atraso valeu a pena. Sabia que não ia me decepcionar. Mas é bom se preparar para uma época de vacas magras, viu, seu Vidal? Por que me desisto? Eu ouvi uma conversa lá no Batuque de Maria Crioula. Parece que os homens estão querendo apertar o cerco. Diz que vão proibir a gente de vender quitutes, do córrego das lajes em diante. A pena vai ser prender e açoitar quem estiver vendendo. E o dono do escravo vai ter que pagar 1.000 réis. Isto é o de menos. Ouvi dizer que a Fazenda Real vai instituir as casas de função. Vai ficar proibido circular por aí com ouro em pó. Agora o mineiro que achar ouro vai ter que levar imediatamente à casa de fundição para converter o ouro em barra e pagar o quinto. Isso, seu Vidal. Isso vai atrapalhar seus negócios, hein? Vai nada. Não muda para mim. A Fazenda Real vai encher as estradas com seus dragões fiscais e eu vou continuar a fazer o ouro passar debaixo dos seus narizes. Ou vocês acham que alguém vai suspeitar dos meus santinhos do pau oco? Ainda mais com os frades que arranjei para levar a mercadoria até Paraty. Não são como estes frades, corruptos e bêbados, que vemos por aí, para cima e para baixo, por estas bandas, não. Eu mesmo conheci um frade que engravidava as suas escravas e andava para aí, para cima e para baixo, bêbado e armado, criando briga por qualquer motivo. Os meus frades, não. Os meus frades parecem frades, homens de Deus. Mas uma quedinha para o ouro, porque afinal de contas ninguém é de ferro, não é verdade? As formas de contrabando do ouro eram infinitas. Tudo depende da imaginação humana, né? Logicamente, a forma principal era utilizando-se dos comerciantes, os chamados comerciantes volantes, que circulavam pela capitania. E, a partir do uso desses comerciantes, utilizar os produtos que eles levavam para esconder o ouro. Então, há referências, por exemplo, a ouro escondido em queijos,
ouro escondido, né? O mais famoso, o ouro escondido em Santo, chamado Santo do Pau Oco, escondido em rolos de fumo. E uma coisa que é importante da gente saber é que não há, assim, um grande navio que sai com um único contrabandista levando um carregamento inteiro de ouro. Na verdade, é o contrabando formiguinha. Eram os indivíduos que iam escondendo aquela pequena quantidade de ouro que eles podiam esconder, né? E repassavam a esses comerciantes que levavam esse ouro, então, até a Europa, onde ele, então, era vendido a preços compensadores. Há um outro impacto, isso exclusivo da região de mineração, é algo único na região das minas, que é o próprio funcionamento da escravidão nessas regiões, que é o escravo ter um comportamento muito diferente do esperado de um escravo no Nordeste, por exemplo, numa região de produção de cana ou depois numa região de produção de café, que é o escravo participando do mercado de crédito, emprestando dinheiro a juros, o escravo tomando dinheiro a juros, o escravo tendo a sua caderneta para fazer compra em açougues, em mercados, etc. Né? Um caso muito curioso é o de escravas, que são escravas e forras, que também são clientes de grandes lojas nos maiores centros mineradores. Há o caso de uma escrava, em algum momento de sua vida, certamente foi escrava, nós não sabemos se ela ainda era em 1737-38, assim chamada na documentação de negra Quitéria, que adquiria na maior loja de Ouro Preto os tecidos mais luxuosos que eram vendidos nessa loja. Então não era uma senhora da alta sociedade de Ouro Preto, não era uma portuguesa recém-chegada, mas uma escrava ou uma ex-escrava que era a principal cliente dos tecidos mais luxuosos e, portanto, os mais caros vendidos nessa loja. Então esse é um outro impacto muito importante que a mineração provoca, né? Essa corrosão de certos valores que se dá aqui. Seu Vidal, o senhor pode estar aí tranquilo, mas e a gente? Se a gente não puder vender nossos quitutes nas minas, como é que a gente vai fazer para ganhar o nosso jornal? Ora, uma rapariga como você, Inácia, nunca vai te faltar o jeito de arranjar o ouro. Você acha mesmo, Manuel? Tenho certeza. Você tem sempre um elogio para mim na ponta da língua, né? Que você merece. Eu já lhe disse que seus serviços já estão pagos, Manuel. Se quiser se deitar com a Inácia, vai ter que pagar o preço. Você pode pagar meu preço, Manuel? Não importa. Manuel hoje tem muito trabalho, tem muito o que fazer, está muito ocupado. Com ou sem dinheiro não vai se deitar com ninguém. Vamos, vamos, todos para fora. Todos para fora, porque vocês estão tirando a concentração de Manuel. Anda, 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 anda. E eu não quero mais que o senhor se distraia, viu, seu Manuel? Amanhã, bem cedo, estarei aqui com o resto do ouro e com os frades que vão me levar estes santos para ti. É bom que esteja tudo terminado. Estamos entendidos? Olha lá! A coroa sabia quanto de ouro estava chegando a Lisboa pelos navios e media a quantidade de quintos. Ela demorou, o curioso é que ela demorou 11, 12 anos para perceber a dimensão da quantidade de ouro, porque os comerciantes estavam lucrando muito e o quinto que chegava era ínfimo, era uma quantidade baixíssima. A coroa só de fato descobriu que havia, ou percebeu que havia, um surto aurífero gigantesco ocorrendo na sua colônia na América em 1711, com a invasão do Rio de Janeiro pelos franceses. E por quê? Porque os franceses colocaram um preço para resgatar a cidade do Rio de Janeiro, em ouro. E esse resgate foi pago, incontinente, rapidamente. Quer dizer, reuniu-se a quantidade de ouro para pagar a libertação do Rio de Janeiro. Os franceses permanecendo no Rio, saímos, mas vocês pagam esse resgate. Nesse momento, soou o alarme. Quer dizer, o ouro apareceu.
Então, a partir desse momento, começa um processo fortíssimo de centralização monárquica, um processo de centralização de poder. O que, que a mineração provoca? Eleva o Brasil à categoria de parte mais importante do Império. O que o Brasil faz, o que a mineração faz, é deslocar o eixo de gravidade econômica do Pacífico para o Atlântico. E não por conta da exportação de ouro, que, como eu disse, não é mercadoria, mas por conta da ativação do comércio. Como é dinheiro, se quiserem usar uma imagem que é excelente para se entender. A mineração funciona da seguinte maneira, é como se eu distribuísse cartões eletrônicos para a população e as pessoas fossem tentar tirar dinheiro em caixas eletrônicos. Como se essas casas, como se essas máquinas caça-níqueis, não é? Tenta a sorte, joga a bateia. Se conseguir ouro, muito bem. Se não conseguir, tenta de novo. Manuel? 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 Essa escrava é sua? É, sim, senhor. Os documentos dela. Pode ir. Vamos lá. A razão de ser do ouro, a razão pela qual ele vem ao mundo, é circular na economia. O ouro foi convertido em quê? O ouro foi convertido em gente, portugueses, que foram atraídos para cá. Ele foi convertido em mais gente, africanos, que foram importados para cá. Então, o ouro virou gente para o Brasil. Ele foi trocado por gente. O ouro, por sua vez, foi trocado por mercadorias de verdade, ferro, tecidos, material de construção, vidro, e sustentou uma vida social que não existia no Brasil colonial. Se não produziu, se não gerou um desenvolvimento econômico, se quiserem colocar dessa forma, ou seja, não nos tornamos uma nação a mais desenvolvida do Ocidente, não foi isso. Se observarmos no longo prazo, ou seja, ao longo do século XVIII, o ouro provocou uma transformação radical na colônia. Uma coisa é o Brasil em 1700 e outra coisa completamente diferente, o Brasil em 1800. Olá. Todo dia só traz um bom punhado de ouro.
E faiscadores o quê, Manuel? Não tem um minerador trabalhando para mim, não. Se o senhor não tem homem lá na lavra, como é que o senhor arranja tanto ouro assim? Há uma data, que é o dia 16 de julho de 1696. Esse dia foi feita a descoberta do primeiro veio importante de ouro em Minas Gerais, na cidade de Mariana. Se a gente for acompanhar a cronologia da descoberta, nós vamos ter em 1696 Mariana, 1698 Ouro Preto. E Ouro Preto está apenas a 13 quilômetros de distância de Mariana. E logo depois, Sabará, em 1700. Quando nós dizemos descoberta do ouro, a primeira... Manuel, posso chegar? Aqui dentro. E então, como estamos? A observação que tem que ser feita é que este ouro é, antes e acima de tudo, dinheiro. Não está se descobrindo açúcar, não está se descobrindo couro, não está se descobrindo café, está se descobrindo dinheiro. Este ouro, ele sai da terra com dinheiro. Ele não é uma mercadoria, é diferente do açúcar. O açúcar sai do Brasil como mercadoria. Isto é, para eu fazer dinheiro com a cana-de-açúcar, eu preciso transformar a cana em açúcar e vender este açúcar para um comerciante. O ouro que brota da terra, em Minas Gerais, nesse momento, é o chamado ouro virgem ou ouro bruto. Ele não precisa passar por qualquer processo de beneficiamento. O máximo que se vai fazer é soprar para tirar as impurezas, porque ele já vem com um grau de pureza muito elevado. É ouro que vai variar de 19 a 23, 23,5. Ainda falta terminar mais uma imagem, seu Vidal, mas é coisa rápida, coisa de mais uma noite só, tá? Vem lá, Manuel, não vá atrasar o serviço. A mercadoria tem que estar em Paraty em uma semana. Meu emissário vai zarpar para a Inglaterra. Depois só Deus sabe quando teremos outra oportunidade. Oh, confia em mim, seu Vidal, mais uma noite só, viu? Mais uma noite, mais uma noite. Eu escuto isto há três noites. É que eu tive uns imprevistos aí. Imprevisto chamado Inácia, não é, Manuel? Seus faiscadores fazem um bom trabalho, hein, seu?